Bem-vindo! Neste vídeo falaremos sobre o código P0293, seus sintomas, causas e possíveis soluções. O código de problema P0293 está vinculado à contribuição ou falha de equilíbrio do cilindro 11, indicando um problema com a contribuição ou equilíbrio do cilindro 11 em um motor multicilindros. Este código é comumente encontrado em veículos com vários cilindros. Sintomas de código P0293. 1. Luz, check engine ou service engine sum acesa no painel. 2. Mau desempenho do motor no cilindro 11. 3. Marcha lenta irregular ou falhas de ignição no cilindro 11. Causas do código P0293. 1. Desequilíbrio na contribuição do cilindro 11 em motor multicilindros. 2. Problemas de fiação no circuito relacionados ao cilindro 11. 3. Injetor de combustível com defeito no cilindro 11. Soluções de código P0293. 1. Diagnosticar e resolver qualquer desequilíbrio na contribuição do cilindro 11 no motor. 2. Inspecione a fiação no circuito relacionado ao cilindro 11 e repare ou substitua as seções danificadas. 3. Se o injetor de combustível no cilindro 11 estiver com defeito, substitua-o. Obrigado por assistir esse vídeo. Não esqueça de deixar um like e um comentário. Até a próxima!